Pô, velho, queria botar um. Isso aqui é mais forte. Próximo aqui. É. Opa. É. Oh, demorou, hein? Vamos de patinar, deixa assim, beleza? Beleza. Vamos que o bagulho é doido. Marche, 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 marche. Bem-vindo a Summoner's Rift. Missão para a liberação time. Das tropas. Aí, ó. Valeu, missão time. Pega metade desse xixi aí, ó. Vai, pô, compensa não, compensa não, compensa não. E... Pô, podia estar ali pra jogar um Ignite, né? Isso vai ser difícil. Thank you.
Sua equipe destruiu uma torre. Você é a piada! Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Isso vai ser triste. Aliados foi eliminado. Sua equipe destruiu o corpo. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado.
equipe destruiu uma torre. Vamos nós! Sua torre foi destruída. Enfurecido. Agora não vê mais. Thank you.
neutralizado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Vai ser divertido. Sua torre foi destruída. Foi eliminado. Thank you.
Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Double kill inimigo. O inibidor inimigo ressurgirá em breve.